Hoje eu não vim para a praia para juntar conchinha, para fazer artesanato, os meus artesanatos, mas eu chegando aqui encontrei bastante, olha só. É com isso aqui que eu vou para casa hoje, ó. Enchi esse potinho de marmita aqui, ó, que eu encontrei lá naquela lixeira, porque hoje eu não trouxe sacolinha, não vim para isso, mas acabei encontrando. Aí fui ali na lixeira, encontrei esse potinho de marmita e enchi praticamente ele, ó. E aqui estão meus amigos, ó, que eu fiz aqui na praia, me acompanhando aqui. Esse aqui tá morto de cansado, ó, bonitinho. Deixa eu largar a marmita. Tá morto de cansado de tanto que foi pegar palito lá dentro d'água. Olha. Espero que quando eu venha, chegue aqui na praia na próxima vez, eles estejam aqui, né? Para me fazer companhia novamente. É isso aí. Hoje é essa produção. Essa foi o que eu achei, que eu encontrei, que a natureza me deu. Tô bem contente, bem feliz. Olha isso aqui. Bonito? Diferente. Com saco levar as galinhas. É, as galinhas comem tudo isso aqui, elas gostam, né? Mas hoje eu vou selecionar alguns para fazer artesanato. Depois eu vou filmar os artesanatos que eu faço para mostrar para vocês aí do canal. Eu achei aqui o que eu tava precisando, fiquei tão empolgada que eu ajoelhei. Eu ajoelhei, né? Encontrei dois amigos, um aqui, um ali. Aquele ali tá cansado, ó, de tanto que correu e pegou palito ali na água. E eu aqui, ó, vou ficar procurando, porque eu achei tudo que eu precisava hoje. A natureza dá tudo pra gente, né? Então vamos aproveitar. Esse? Ai, que lindo, que diferente mesmo. Olha que lindo. Especial. Vamos lá, vamos mais pra cá. Ai, eu tô caminhando de joelho aqui. Ai, meu amigo, dá licença. Dá licença. Ai, vamos lá. Olha aqui. Achei. Vamos lá. Aqui. Deixa eu trocar de mão aqui. Olha quantos, que lindos. É isso aí. E a minha caçada, ó, aqui tem um. E a minha caçada, ai, que bonito. E a minha caçada que continua.
E elas estão aqui. Então, olha só as conchinhas aqui que eu trouxe hoje da praia. Já lavei, ó. Estão aqui secando. Seca, seca, seca. Lindas. Lindas, lindas, lindas. Seca, seca, seca. Aqui tem algumas também, ó. Mas essas aqui são de outro dia, são maiores. Seca, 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 seca. Olha quem tá aqui. Pip, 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 pip. Vem. Meus pip, pip. Seca, seca, seca. Não, não pode roubar minhas conchinhas, não. Não, isso não é pra vocês comer. Não. Não pode, não pode. Meu Deus. Agora eu cheguei para mostrar as pecinhas que estão secando. Secando o verniz. Algumas pecinhas já estão prontas. Essa corujinha aqui vai ficar assim. O sapinho, eu não sei o que eu vou fazer com ele ainda, se vai ficar assim. Esses também estão prontos, esses dois. O peixinho está secando. E essas flores aqui, ela vai para essa madeirinha aqui, ó. Pra depois a gente pendurar. Eu vou envernizar a tábua agora, né? Madeirinha de demolição. Aí a gente coloca aqui. Essa tabuinha não é para esse, ó, porque tem que ser maior, senão vai ficar fora aqui, mas vai para outra tabuinha, já tá lá atrás, é só lixar. Essa aqui sim, ó. Essa aqui dá bem certinho. Depois vai ficar assim. Vai ficar assim. E dá pra pendurar. Ou dá pra colocar só uma. E fazer a... o caulezinho da flor aqui com uma cordinha também. Uma cordinha de sisal mais fina que essa aqui, né? Uma cordinha mais fina. E pendura. Essas pecinhas aqui, ó, que eu trouxe lá da praia, que estão aqui secando ainda. Depois vai servir, ó, pra fazer essa parte aqui da flor, ó. Que são esses aqui. Esse aqui que eu custo encontrar, é bem difícil de eu encontrar aqui na praia. Então, ó, consegui encontrar também. Esse, e é isso. Essas são as pecinhas. Quase todas finalizadas já. Espero que tenham gostado. Até o próximo vídeo.